Hello, meninas! Hello, meninos! Hoje eu vim trollar minha amiga Gabi. Eu vou falar que eu não vou ser mais amiga dela, tá? Eu vou dizer oi pra Gabi. Oi, Gabi. Ela visualizou, gente. Eu disse, oi, Gabi. Ela disse, oi, amiga. Não, daí eu disse, não sou mais tua amiga, que eu tô falando ela. Dela, como assim? Eu vou dizer agora, eu não quero ser mais tua amiga. Não quero ser mais tua amiga. Terminou a parceria. Ela disse, como assim? Eu disse, eu não quero mais ser tua amiga. Terminou a parceria. Eu vou mandar essas caretinhas, gente. Ela tá online ainda, ela não tá escrevendo nada. Ela tá digitando agora. Eu ia escrever alguma coisa. Letícia, para de ser assim. Ela disse, Letícia, para de ser assim. Eu disse, mas o quê? Eu amo nossa amizade. Eu disse, nossa. Ela vai falar a mesma coisa, daí eu vou falar a mesma coisa, e daí eu vou dizer que é trollagem, tá, meninas e meninos? Ela tá escrevendo. Ela disse, eu gosto da nossa amizade, mas podia melhorar. Agora, eu vou dizer tá. Eu vou dizer tá, mas... Daí eu vou dizer que agora a gente vai fazer uma trollagem com ela. Amiga, estou fazendo uma trollagem. Ela disse, é trollagem, né? Daí eu disse, não, é sério. Daí ela visualizou. Daí ela disse, sei. Daí eu vou dizer sério. Ela disse, tá, continua. Daí eu disse,
Agora eu vou falar sério. Amiga, é trollagem. Trolagem. Brincadeira. Estou gravando. Eu disse, miga, é trollagem. Brincadeira, estou gravando. Eu vou ver o que ela vai falar, tá? Eu tô digitando. Ai, linda essa foto dela. Oh, sua louca que me mata do coração, ela disse. Eu vou dizer, né? Eu vou dizer pra ela mandar um áudio de beijos pra você. Ela tem um canal. Miga, manda um beijo pra eles. Eles querem muito o seu beijo. Miga, manda um áudio com um beijo pra eles. Miga, manda um beijo pra eles. Miga, manda um beijo pra eles. Ela vai mandar um beijo pra vocês e eu já vou terminar o vídeo, tá, querido? Meninos, meninos. E queridas, né? Tá demorando. Ela disse, beijo, galera. Se inscreva no meu canal e o nome é Vídeos de Versões com a Lari, Gabi, o meu primeiro que é aparecer. Então, meninas e meninos. Ela disse mais uma coisa. Não se esqueça de dar um joinha, se inscreva no canal da Leti e tchau, tchau. Ela tá escrevendo. Um beijo, um abraço e fui. Então, meninos e meninas, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei e se inscreva no canal. E escrevam lá embaixo o que vocês acharam desse vídeo, se acharam legal, se acharam joinha. E se inscrevam muito no canal. Eu quero 10.000 likes nesse vídeo. Daí eu faço mais uma trollagem com uma outra amiga minha, tá? Ela mandou um áudio, eu vou mostrar pra vocês, tá?